vê? Tá me ouvindo? É... Tô, seja lá quem você for. Ai, funcionou. Meu nome é Song Somi, mas me chama de Songbird. Eu sei quem você é, da sua situação, do seu... problema. E eu posso salvar sua vida. Muito engraçado. É pegadinha. Não tenho tempo pra isso. Bem pelo contrário. Você deve ter perguntas. E eu vou responder na hora certa, em breve. Mas antes você tem que ir até aquele lixo de Night City chamado Dogtown. Tu me conhece, mas eu não te conheço. Aí tu quer que eu entre no distrito mais barra pesada de Night City? Esse plano aí não me deixou muito animada, não. Eu vou explicar tudo e provar que posso te ajudar. Mas agora eu tô implorando, Vê. Vá pro portão principal de Dogtown. Aí eu entro em contato. Puts. Ou isso é uma puta armadilha, ou um anjo da guarda. Minha frente, porra! Não vai rolar! Quero mais é que vocês se fodam! Sou da polícia de Night City, segurando o suspeito que fugiu pra Dogtown! Siga as regras ou enfrente as consequências. O que você tá levando? O de sempre, caixa de implantes da ZetaTech. Não, é pra onde mais? Eles chegam vazios e saem cheios. Cuidado aí! Respira fundo, conta até 10. Recita um mantra. O que se precisar para se acalmar e estabilizar. Seu sistema nervoso levou um baque e surtou. Coração acelerado, suor frio. Vai passar. Caralho! Assim espero. Eu sei da bomba que tá na sua cabeça.
Se pudesse, eu desarmava ela num piscar de olhos. Logo, logo, você vai se sentir melhor. Vê, tem alguma coisa errada. Acho que ela tá fudendo com o Helic. Como que... É verdade, Johnny. Mas relaxa. Vocês dois estão seguros. Aí, vai se fuder! Nós dois usando o protocolo do biochip pode causar choques na vida. Como você viu, vou te desligar. Que porra é? Pra sua segurança e da vida. Eu mutei ele por enquanto. Ele te escuta, só não pode responder. Porra, quem é você, Songbird? Acho que você já adivinhou. Sou uma trilha-rede. Usei o protocolo cognitivo do Relic pra acessar. Eu vejo e escuto o que você faz. Agora eu tô no Space Force One. Sentada de frente pra Rosalind Myers, presidente dos Novos Estados Unidos da América. É presidente? Porra, tu não tá falando sério. É sério, muito sério. O avião foi hackeado e tá indo pra Night City. Ele tá descendo e parece que vai ser em Dogtown. Cortaram a comunicação. Alguém deve ter hackeado. O Relic foi minha única opção. Agora você é nosso único contato com o mundo. Caceta. Eu sou mesmo teu único contato? Você é minha única esperança. A vida da presidente e a segurança dela são a sua prioridade. Ela vai sobreviver à queda, mas a Dogtown, não sei. Você vai ter que tirar ela do avião antes que outra pessoa chegue lá. Nada é de graça, Songbird. Bora negociar. Você nem viu minhas habilidades direito? Tem muito mais. Posso te curar, de uma vez por todas. Por que eu devia confiar em você? Acabou de me dar uma convulsão? Foi efeito colateral, me desculpa. Se serve de consolo, eu vou te recompensar. Considere isso um adiantamento. Seu Relic tá cheio de dados corrompidos. Vou jogar eles fora e abrir espaço para algumas coisas que vão ser realmente úteis. Tipo o quê? Um software de combate de prima da Militech. Tava aqui largado, juntando poeira. Valeu. Isso não é caridade, não. Preciso de você na melhor forma. Então escuta, o que eu te dei foi só a base do software. Mas é coisa fina, ele desenvolve com você. Vai melhorando com os dados que você inseriu. Dados de combate, registro de operações concluídas, coisa que até a polícia tem medo. Se encontra em Dogtown. Só preciso chegar lá. Pela entrada principal não vai rolar. Você não tem passe e eu não tenho tempo pra falsificar um. Vai pela porta dos fundos. Em silêncio, viu? A gente não quer que ninguém te veja, nem te escaneie. Então... Então... Depois de você. Eu tô do seu lado. O máximo que eu puder. Vai pro estacionamento. Ali, depois da grade, tá vendo? Os traficantes usavam esse caminho. Agora é sua vez. Tenta passar por ali. Ou tenta distrair os guardas. Sei lá, alguma coisa assim. Yeah.
Legal. Agora pode entrar. Procura um ponto de acesso para a rede. Aí é só plugar que eu te ajudo. Você devia estar um andar abaixo. Vê se acha aí um jeito de descer. Procura uma sala de manutenção. Você vai encontrar uma fonte de energia lá dentro. Beleza, Vê. É o que a gente precisa. Beleza, tudo certo. Perfeito. Tô invadindo sistemas. Protocolos antigos, aliás, jurássicos. Dados corrompidos. Ai, tem que conectar com um dos nossos satélites. Vamos ver que rede ativa de Dogtown está conectada com essa infraestrutura. E colocando uma backdoor. Prontinho. Agora sobe na plataforma. Vou te guiar daí pra garagem. Primeiro o hack do Helic, depois tu mutou o Johnny, e agora tu trouxe um bando de sucata de volta à vida. Não é pouca coisa. Quem te ensinou isso? Vê, eu sou analista de inteligência dos Neua. Treinei com os melhores do banco. Eles me aceitaram porque quando eu tinha uns 13 anos, comprei um deck antigo do Medicare. Aí eu não saía mais da rede. Eles me acharam e o resto é história. Tá faltando coisa nessa história. Imagino que seja bem mais complicada. É, talvez. Desculpa perguntar, mas é mais forte do que eu. O assalto no Compaq Plaza. Por quê? O Compaq foi por ambição. Eu tava cansada dos problemas da minha vida. Aí resolvi chutar o balde. Eu quis fazer história mesmo. Acho que acabei indo longe demais. É, sei como é. Mas ambição, confiança, não são defeitos de forma alguma. Não, mas o preço foi muito alto. Pode ser.
Tá viva? Eu acho que sim. Aguenta aí. Aliás, você deve estar bem cansada de ficar carregando um roqueirinho morto. Não é fã do Silverhand, né? Fala sério. A Samurai acabou depois do segundo álbum. Presidente Myers desejou boa sorte. Legal. Fala para a senhora presidente que mandei um alô. Pode deixar. Eu passei os detalhes do nosso plano. A Rosalind falou de sempre. Mantenha-me informada. Ela está sentada, dependendo dela, conferindo a agenda, adiando as reuniões. A mulher é inabalável. Quanto o metrô do centro, né, não? Isso me lembra quando eu comecei. Eu procurava lugares abandonados assim. Aí roubava energia, plugava e dava um jeito de entrar na rede. Eu pegava os serviços mais arriscados. Aprendi tudo na marra. Tomei umas rasteiras, mas algumas vezes até que eu dei muito bem. Uma coisa que eu encontraria nos feeds de fofocas? Biotécnica, em 63 ou 4. O hack na fábrica de fermentação no Oregon. Já ouviu falar? O elevador. Entra nele. Eu cuido do resto. Você já vai chegar em Dogtown. Tenta evitar os capangas do Hansen. Os capangas que tem que me evitar. Você tá no covil do Hansen agora, não esquece. Ele que manda na área. O Hansen era um oficial da Militech. Lá pro fim da Guerra da Unificação, comandava a unidade que devia tomar Night City. Eles conseguiram se estabelecer nessa área mais ao sul e resolveram ficar. Não quiseram se desmobilizar nem abaixar as armas. Em vez disso, fundaram Dogtown. Trocaram um conflito por outro. No fim das contas, o que dá lucro mesmo é a guerra. Lá em cima, pelo depósito. Você deve sair no mercado. Seu negócio está servindo, né?
E as garotas do Elite? 3.000, 3.000, 2.000, 1.000. Tone, 2.000. Bota fé. De novo. Receba o sinal, aí te dou um toque e a gente pinga. Vê, eu queria saber. A sua situação tá muito ruim? O que que parece? Tô aqui fazendo a vontade de uma trilha misteriosa atrás da presidente dos Neon no canto mais barra pesada de Night City. Tudo porque eu senti uma esperança. Eu sei, isso parece pura loucura ou desespero, né? Errado, V. Significa que você tem coragem de seguir em frente. É difícil, eu sei. Mas você tá lutando. Apesar de tudo. Bom saber. Espero que você tenha razão, hein? Aguenta firme. Tô com você nessa. Pelo menos isso. Somadas, a renda bruta dessas companhias. Se você pudesse voltar no tempo. No fim das contas, parece que eu vou ficar no estádio mesmo. Chato, toma aí. Nada. Caralho, velho. Tu acha que a proteção pessoal do Hansen demora 5 minutos? Beleza. Hora de subir no telhado. Porra, pra quê? Pela vista. E não tô brincando. É pra ver mesmo onde o avião vai pousar. Literalmente. O circuito queimou. Perdi o acesso. E agora? Tenta religar o gerador. Tá chateada, por acaso? Odeio quando as coisas não acontecem conforme eu planejei. Nem pensa nisso. Aqui só tem lixo mesmo. Finalmente. Entra aí. O elevador vai até o telhado. Esclarecendo. A gente está prestes a cruzar o espaço aéreo de Night City. Pode ser bem tenso. Tá preparada para isso e para o que vai rolar depois? Não sei se tem como se preparar para um pouso emergencial. Principalmente em Dogtown. Mas tendo você, já melhora as minhas chances. Conseguiu. Ótimo. Como está a situação a bordo? Estável, mas a tensão está aumentando, o que é óbvio. Tá vendo lá? É a gente. No Space Force One. A gente está descendo. Vai ser uma... Ai, meu Deus! O que está acontecendo? Presidente.
Porra. Beleza, vamos nessa.